Giro Esportivo. Livre, leve e solto, tô de volta no clima de Botafogo e São Paulo, meus amigos. 16h tem bola rolando nesse feriado. E eu já estou aqui ao lado do Thiago Velas para falar do Botafogo. Que panela de pressão é essa, Thiaguinho? É verdade, vai. Agora que o resultado ele não foi atingido pelo Botafogo nas últimas rodadas, a torcida resolveu ter esse tipo de manifestação. O Botafogo emitiu nota oficial dizendo que lamentou bastante atletas e funcionários terem sido hostilizados, ameaçados em um local de trabalho. A Fúria Jovem, já que foi a torcida organizada que entrou no espaço ONI, também emitiu nota dizendo que a manifestação foi pacífica, que vai cobrar empenho e dedicação e que não vai aceitar ninguém fazendo corpo mole. A gente viu que vários jogadores caíram de produção, o Botafogo como um todo, teve vídeo do Chay. Na noite ele faz o que ele quiser da vida particular, mas aí com esse momento ruim isso se acentua. Então o técnico Luiz Castro depois parou o carro, conversou com esse grupo de torcedores, foi cobrado, disse que internamente todo o procedimento está sendo feito. E é um dilema, né, Wagner? Porque enquanto o factual, o resultado de hoje, claro que é norteado, né, um trabalho, a cobrança do torcedor, existe a paciência pela SAF, por um novo projeto, pela questão de um novo profissionalismo, de um novo dono. Então juntar um projeto de médio a longo prazo para ter sucesso e a cobrança imediata pelo resultado, não só no Botafogo, em qualquer lugar, não é fácil de lidar com essa situação. Aqui, você já viu que o Thiago Velas é um cara tranquilo, né? Hein, Oyama? Tranquilo, sereno. Só que o problema é o seguinte, meus amigos. Vem pra cá, Iemba. O Botafogo tem um dono americano, um técnico europeu e uma torcida brasileira. A galera que vai hoje ao Nilton Santos tem que ter muita calma, igual você, né, Thiaguinho? É verdade. É um jogo tenso, né, Wagner? São Paulo, o time está em cima na tabela, outro grande do futebol brasileiro. Vem até em melhor fase que o Botafogo. Mesmo jogando em casa, o Botafogo nem é o favorito para o jogo e precisa dar uma resposta ao torcedor. Eu fico na dúvida. Se o time empata ou perde, mas corre uma barbaridade, será que a galera, mesmo assim, vai gostar ou não? Só a vitória vai ter essa reconciliação imediata. Torcedor vai para o estádio, inicialmente acredito que vai apoiar, vai empurrar. Mas aí, dependendo da performance, vai cobrar. Isso aí é um instinto, faz parte da galera. Eu quero entender o seguinte, Vem pra cá, Iemba. Você fica distante, Iemba. Foco em mim aqui. O técnico Luiz Castro corre risco de ser demitido, Thiaguinho? Ô, Wagner, eu acho que sempre corre. E como é uma metodologia norte-americana, né, europeia, né, que o Textor tem ações na Europa, Crystal Palace, Inglaterra, a gente nunca sabe como que ele está pensando e se ele vai conseguir colocar essa cultura, né, de longevidade de técnicos, que lá acontece muito, aqui no Brasil. Perdeu aqui é fatal, a sequência é ruim. E eu sempre disse isso, você está de prova. Desde o início do campeonato, o Botafogo vinha jogando mal, pelo menos na maioria dos jogos, mas ganhava ou empatava. Quando passou a perder, é que essa cobrança veio à tona. E até que ponto a diretoria, com essa pressão da torcida, sustenta o trabalho do treinador? Já falamos isso. Não é que ele tem que fugir da filosofia dele, mudar a mentalidade. Ele tem uma convicção que é de um time ofensivo. Mas dentro da convicção dele, ele tem que saber que faltam peças e que o Botafogo tem que jogar de uma outra maneira. Se ele tiver essa humildade, os resultados podem mudar. É, porque todo mundo quer ver é resultado. E por falar em resultado, Botafogo e São Paulo, logo mais 16h, com Jota Santiago, aqui na Tupi. Super High!